Salve, salve, rapaziada. Tô aqui de volta, né, trazendo novidades pra vocês. Esse vídeo aqui, rapaziada, tá recheado de novidades, tá bom? Então fica no vídeo, tropinha, porque eu vou soltar aí várias notícias aí massa pra vocês. Tá certo, rapaziada? São o novo samurai, novas skins de verão, machete e muito mais, beleza, rapaziada? E antes de começar o vídeo, rapaziada, já peço a vocês, né, pra entrar lá no meu grupo no Telegram, pra gente jogar junto, marcar de jogar, beleza? O link tá na descrição aí, tá bom? Na descrição do vídeo, tá bom? Então, simbora para o vídeo, né, rapaziada? Bom, rapaziada, chegou essa nova skin, uma skin aí de samurai, tá bom? Em outro servidor da Garena. Aqui ainda não chegou, né, no nosso servidor brasileiro. Mas é uma skin aí muito top, rapaziada, muito top de verdade. Já comenta aí se você gostou. Essa skin aí, rapaziada, tem vários detalhes, né? Tem essa máscara aí, esse peitoral muito top. Então, essa skin aí, rapaziada, tá chegando aqui em breve no nosso servidor, tá certo? Ainda não tem data de lançamento aqui no Brasil, beleza? Mas a previsão aí é que chegue através de web event, né? Um evento aí que pode ser roubado, né, rapaziada? Infelizmente, esse tipo de skin assim, que é bonita, pode ser difícil de pegar, né? Então, tá chegando essa skin, rapaziada. Já comenta aí se você gostou, né, dos detalhes aí desse novo samurai do Free Fire. E outra skin, rapaziada, que tá chegando junto com essa skin aí, né, do samurai, é uma skin de foice, tá bom? Essa foice aí, rapaziada, tá chegando também aqui no nosso servidor em breve. Tá bom, rapaziada? Então, vamos prosseguir aí com as outras informações, rapaziada. Outra skin que chegou também, rapaziada, em outro servidor, é esse pacote aí, Furo do Dragão, né? Tem temática de dragão branco. Recentemente chegou aí a skin da Thompson, né, e da Bart com essa mesma temática. E essa skin aí tá chegando, rapaziada, aqui também no nosso servidor brasileiro logo mais. Beleza? Porém, não tem muitas informações aí de quando, qual é a data, né, que vai chegar aqui no nosso servidor. Tá bom, rapaziada? E outra skin aí que chegou foi a Machete aí, Pianista, com tema aí musical, tá bom? Além dessa skin aí, rapaziada, tem uma guitarra também, né? Então, já comenta aí se você gostou, rapaziada, dessa machete aí. É muito top, né? Eu gostei, com o tema aí musical, tá bom? E tem também, rapaziada, aí a caixa de loot, né? Que eu achei muito top. Essa caixa aí, noite do nocaute, né? A caixa de loot. Muito top também. E chegou também, rapaziada, em outra servidora, através de recarga. Provavelmente isso é uma caixa de loot, se não tô enganado, rapaziada. Essa caixa de loot aí chegou em outro servidor também, tá certo? E chegou também, rapaziada, da granada, né? Skin de granada, tá bom? Com a temática aí do quebra-nozes, tá certo, rapaziada? Então, chegou aí, rapaziada, essa granada aí em outro servidor através de evento de recarga. Pode chegar aqui no nosso servidor também, né, rapaziada? E lá também, rapaziada, em outro servidor, chegou aí, né, esse novo pacote aí. Muito top, rapaziada, top de verdade mesmo, que é o pacote aí Kaiçara, tá certo? Tá chegando aí, rapaziada, né, esse pacote de verão, tá bom? E logo mais pode chegar aqui no nosso servidor brasileiro. Então já comenta aí se você gostou, tropinha, dessa skin. Eu achei muito top, né, esse peitoral dele aí, muito top de verdade. Esse chinelo, esse calção aí, só não gostei da parte de cima, né? E também, rapaziada, chegou essa skin aí também de verão também, rapaziada. Provavelmente vai chegar aqui no nosso servidor também brasileiro. Esse chinelo aí é muito massa, tá certo, rapaziada? Então essa skin tá chegando. Também tem skin feminina, rapaziada, que eu vou mostrar logo mais pra vocês. Eu gostei mais da skin masculina, da feminina eu não curti muito, rapaziada. Então já comenta aí se você gostou dessa skin aí de verão. Beleza, rapaziada? Então, vamos prosseguir aqui com as outras informações. E como vocês sabem, rapaziada, aí a M1014 vai evoluir, né? Já saiu aí o trailer, rapaziada, aí da arma evolutiva da M1014, a 12 velha. Então aí, com o tema aí, Dragão Esmeralda. Então já comenta aí, rapaziada, se você aprovou essa arma evolutiva, se você joga aí de 12, né? Então, rapaziada, muito top. Eu gostei, rapaziada, aí da M1014 evolutiva. Tá certo, rapaziada? E pra finalizar, né, chegou o evento aí também lá, evento Noite do Knockout, né? Tá chegando, rapaziada, aqui também no nosso servidor brasileiro. Então, achei muito massa, rapaziada, esse tipo de evento. Que é através de toque, né? Lá, através de toque, você vai utilizando, né? Então, achei muito, muito massa, né, rapaziada? Então, esse era o vídeo, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado, né, das novidades. Tem vídeo aqui todo dia. Entre lá no grupo do Telegram, rapaziada, para nós marcar de jogar, tá certo? E muito mais, beleza, rapaziada? E pra quem não é inscrito no canal, né, se inscreve pra tá ajudando e deixa o like, tá bom, rapaziada, aqui no vídeo pra tá fortalecendo o meu canal, beleza? Então tamo junto, é nóis e tchau, tchau, rapaziada!